La partida de fútbol, Chorar. se fue ruim, não vou mandar não. Eu vou ficar só snipando, eu vou pra cima não. Ah, só cai esse mapa, aparente, velho. Caiu todo mundo na 1, vamos lá na vida. Ah, 2, né? M60 a 3. Vamos ver o que vai dar, hein? Nossa, um carro com pneu aqui, velho. Calma, carro. Vai ter pneu, né? O carro vai ter esteira. É Ele vai bom onde? carro apocalipse. Vai na Não, Alfa? na 2. Na Alfa. Na 1 ou na 2? Depende 2? da mais 2. perto aí, né? Esse 4 Voltar na rede tá aqui, velho. decolando aqui. Eu acho que aqui parece que os tanques são bem, mais, bem pesados, igual marcando os tanques especiais. Parece que é o peso real que eles têm. Não é que é pesado, cara. Tô 60 por hora aqui, mas sei lá. Tanque parece que cola no chão. Aqui não capota o tanque, né? Eu tentei já uma vez, né? Não deu certo. Não. Usar esse azulzinho pra ver quantos que deu. Caralho! Tô parado, me ajuda se tu parar de andar na minha frente. Não tem. Vou dar hit aqui. Caralho. Tá aí, mobile. Ninguém tá no crime, não sei de onde. Olha, M60 tá traqueado ali, o M61. Tenta ajudar no nele, velho. T62 ali. Bora, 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 bora. Aí, boa, Hunter. Tem uma lá. Mano, tem um cara aqui na bandeira, velho. Aqui é aquele cara lá, tá aqui? Tá traqueado. Dois caras contra um. Caralho, mano, olha quantos caras na bandeira, não pega a bandeira do cara. É pra cima a bandeira mesmo. Ah, é do outro ah, lado. Vou entrar. Vou entrar. Pain. Nossa, 150. Caralho, tomei um dano aqui. Caralho, eu da dei um dano onde? nele forte. Eu dei 550 de dano Mano, no capacete dele. Mano, tomei uns 1000 de dano aqui, velho. Sério? Eu tava com 2000 de vida, 2000 e pouco. Tô com 1800? Eu vou subir pra reparar lá, hein, guys. Banca. Pega o banca lá, eu vou reparar, velho. Ah, eu também vou, mano. Metade da vida, velho. Ah, esse cara é jumento também, né, velho? Ó, tank leve já tem que, ter, tem que saber, tem que correr nessa porra, velho. É, o tank leve tem que Eu boto ter aonde? Em cima ali onde tá a ferramenta de reparo Pode? Dele? É, nossa, é muito cara ele lá, velho. Tá no avião agora. T-72. Nossa, quanto cara lá, velho. Pau, não monte ali. Ah, ele tá me vendo. Aí, acertei. Nossa, 577 de dano. Ah, nem tá longe do caralho. Eu ia dar, ia atirar no Mario Vita aqui, só que eu lembro de ver que tem TK, velho. Ó, é verdade, tem. Tem TK. Toma logo uma na nuca aqui, ó. A gente ia campar aqui. Tá, ah, tem uns. Box, cara, na tapa do box, ó, o banco aqui embaixo, lá embaixo. Mano, vou pegar aquele aviãozinho ali, velho.
Eu vou tentar pegar o bunker lá, velho. O cara tá indo lá. Nossa, mano, todo mundo entrou do lado só, velho. Pegar avião pra fazer a festa, hein? Tem um cara indo lá pegar o bunker. Ah, spawnou outro ali, velho. Nossa, tomando vários anos agora. Ah, os caras pegam todas as bandeiras, velho. Caralho! Todo mundo começou a atirar em mim, velho. Poder! Porra! Pô, tiro verde, cara. Calma aí, cara. Como o tiro se esconde, né? Tá pegando as bandeiras. Ih, alguém acho que vai morrer no bunker aí. Muito caro. Ah, como é que não acertou, mano? Bateu do lado. Deu hit no Leopard. Mano, eu vou pra bandeira 3 aqui. Ah lá, de novo, cara. Mano, o que que esse filho tá fazendo, velho? Nossa. Ai, nossa, quanto cara atrás de mim. Ah, o cara atrás de mim aqui, velho. Mano, cadê nosso time, cara? Ah, velho. Ah, tá louco, time merda, né, cara? Toda vez pega gente burra nesse jogo. Só você tá pegando bandeira, os caras tudo camperando, velho. Meu Deus, cara. Tamo tomando cacete, olha lá, os filhos. Ai, caralho. Perdemos ticket pra caralho. Pô, matei dois no banco e a porra do time não faz nada, velho. Ainda deixou outro miado. Ó, tô lá sozinho. O cara tá no respawn, velho. Meu Deus, velho. Anda, filha da puta, dá um TK nesse corno aqui. Mano, campeirando. É, eu vou morrer também. Nossa. Merda. Tanquei. Caralho, velho. Eu tenho que ficar torto, mano. Tá pena. Eu tô no cacete. Na perna. Oh, M60 tancando a torre. Ah, perdemos de novo. Merda. Os caras estão invadindo o respawn aqui, galera. Torre do M60 é forte aqui, hein, velho. Nossa, o avião ali, Hunter. Não, eu morri. Ah, então o cara vindo aqui. Ah, é aquele tanque premium lá. Caralho. O cara na minha frente aqui, velho. Eu tô aqui tentando parar, calma aí. Ah, velho. Morrer, velho. Calma, porra. Morri, velho. Tá de costas pros inimigos. Tem 500 nele. Aí. 4, 3, 2, 1. Merda, meu Deus, cara. Tem tudo pra ganhar, cara. Boa. Vamos, cara. Vamos pegar. E aí, eu que tô aqui. Tá até nós no time, cara. Nós três. Cadê o taco? Ué, mudou a bandeira do avião ou tu conseguiu pegar, cara? Peguei. Ah, foi tu, Merval. Mas você quer o parar que tava aqui, velho? Ah, tá cara na 6 ali, velho.
Parece um corno espoltado. Outro avião ali, Hunter. Aquela revezinha. Mal. Caralho! Os forrimes. Onde tem esse tipo de vida? Não tem. O que aconteceu, Renato? Caralho, deu passando ali pra pegar o avião, uma rajada no meio. Acabou. Putz. Ia matar o cara. Essa vai pro canal, hein? Essa vai pro canal. Como tomar um cacete com time noob. Ai, caralho. Essa aqui eu vou mandar, velho. Tem que pariu. Time merda, hein? Ai, mano. Se o cara fosse inteligente, ele tacava todo mundo junto, que nem uma manada, né? Os caras é burro pra caralho, velho. Vai um contra cinco, velho. É. Olha quanto que eu dei de dano, acho que foi pouco. Os cara pegaram a bandeira, as duas bandeiras ficaram lá no respawn, só snipando. Ah, nossa, dei 12. Mano, eu fiquei em primeiro, velho. Dei 12 mil de dano. O Fara deu 6 mil, o Hunter deu 4 mil, o Hunter ficou em segundo. Hã? Lixo de time, cara. Como é que pode, ai, cara? Ai, meu Deus.